conversar aqui com o vereador Didão, que é líder do prefeito Bruno Figueiredo. Didão, mais uma sessão debatida, discutida. O que é que podemos relatar? Bom dia. Bom dia, Chico Neto, Lucê, a todos do Grupo Guarani. Hoje uma sessão, como sempre falo, né, tranquila, mas bastante discutida. Vários requerimentos, projeto de indicação dos colegas vereadores, onde foram tratados vários assuntos, entre eles os mais importantes, que nós podemos atribuir assim, é a questão da segurança do nosso município, onde nós estamos sendo procurados por vários servidores, da questão das escolas, das creches, né, e também dos postos de saúde, pedindo mais segurança, porque muitos deles não estão tendo ainda um vigia. E nós discutimos, relatamos essa problemática que está atingindo a nossa cidade, e nós nos comprometemos em levar ao prefeito municipal, Bruno Figueiredo, para que possa ser revista essa situação. Até alguns colegas falaram para a Guarda Municipal estar sempre fazendo essa rota, né, nos prédios públicos também. Enfim, para que possa realmente nós buscarmos amenizar, Chico Neto, o quanto antes, essa questão da insegurança do nosso município. Nas minhas palavras eu falei que, infelizmente, nossas leis, aí eu abri o leque a nível federal, são leis frouxas, que realmente não estão mais inibindo aos infratores, às pessoas de má índole, né? E, infelizmente, a nossa polícia militar, infelizmente a polícia civil, as guardas municipais estão se tornando reféns e fazendo o seu trabalho. Só que muitas das vezes chega com alguma pessoa presa e às vezes a pessoa sai até antes do que o próprio policial da delegacia. Então tá ficando uma situação, e já está uma situação incontrolável, mas nós não podemos arredar o pé e buscar sempre melhorar a questão da segurança do nosso município e, consequentemente, pedir ao governador e ao governo federal que amenize essa situação a nível nacional. Outra questão também debatida foi a questão do lixão da nossa cidade, que agora foi prorrogado até 2020, para que possa realmente resolver essa problemática e aí, digamos assim, modernizar a coleta do lixo, né? E aí nós tirarmos aquele lixão ali da frente da nossa cidade, que infelizmente a nossa cidade é muito bem vista, mas muitos ficam tristes quando chega na entrada e vê aquela fumaça, aquele lixão ali. Então foram dois pontos que nós podemos destacar aqui, de vários outros que foram debatidos em nossa sessão. Didão, nós sabemos aí, claro, todos os assuntos que são trazidos para essa casa é importante, mas a questão da violência, Didão, não está na hora dessa Câmara se mobilizar, procurar o governo do estado, que você me falou, e pedir algum plano emergencial? Porque, Didão, são pais de famílias que estão tendo as suas vidas ceifadas. Ontem mesmo nós nos deparamos com a situação onde um mototaxista ele foi reagir a um assalto e foi executado, né? Teve, na verdade, recebeu um tiro na veia fêmea e com certeza não resistiu. Dentre outros casos que acontecem aqui, não está na hora de se buscar alguma coisa no plano emergencial? Chico Neto, eu concordo plenamente com as suas palavras e digo que essas reivindicações já foram feitas e estão sendo feitas. Né, se você puxar um pouquinho aqui, nós já tivemos na Assembleia Legislativa, a Câmara praticamente em peso, todos os vereadores, nós fomos lá conversar com o presidente da Assembleia, conversar com todos os deputados, já mandamos ofício direcionado ao governo do estado, e ele tem se mostrado, que Chico Neto, é uma situação, o nosso município nós trazemos para a nossa ossada, mas se você for para Horizonte, está do mesmo jeito, Chorozinho está do mesmo jeito, o estado do Ceará, infelizmente, está sendo alvo de todas as facções, e nós podemos observar, Chico Neto, que a cada dia que passa as coisas estão piorando. O que tem de emergencial chegando para nós é a questão do vídeo monitoramento, que já foi então sendo conclusa a instalação das câmeras, e abril, no mais tardar maio, será inaugurado o raio aqui na nossa cidade. Isso é a questão da ostensividade. Né? Mas nós sabemos que nós não podemos esquecer também a questão da prevenção. E aí nós temos buscado o secretário de Educação, nós temos buscado o prefeito municipal, para que possa realmente cada dia mais inovar e colocar em prática todos os projetos a qual possa trazer as nossas crianças, os nossos adolescentes,
para que possa realmente passar o seu dia ocupados. Né? Nós temos buscado, Chico Neto, nos bastidores, fazer esse trabalho junto à Secretaria de Educação. E aí pedindo para que seja levado também no governo do estado. Nós, por intermédio da Secretaria de Esporte, agora conseguimos vários materiais esportivos para dar um amparo maior nas atividades que estão sendo feitas dentro da nossa cidade. Mas, Chico Neto, infelizmente, eu volto a dizer, o nosso país vive uma imoralidade muito grande, onde nossas leis não estão dando suporte, infelizmente, às pessoas, os verdadeiros heróis que estão nas ruas buscando e estão defendendo a nação brasileira. Nós temos que, de fato, mandar uma mensagem para o Congresso Nacional, para o governo federal, para que possam realmente honrar com o seu papel lá e, de fato, refazer essas leis para que possa dar uma segurança maior a todos que fazem a segurança do nosso país. Infelizmente, Chico Neto, não podemos permitir. Você tratou agora de um assunto que ontem um pai de família foi executado, né, de forma covarde. Talvez a reação ninguém pode fazer como é que é melhor reagir ou não, mas cada um está ali no sangue quente, no calor da hora, a gente não pode julgar ou pré-julgar ninguém. Mas é uma insatisfação que está, é uma insegurança, uma insatisfação grande que está acontecendo no nosso município. E o pai de família, infelizmente, perdeu mais uma vez a vida. E aí, se a pessoa foi fugir do flagrante, já é tratado de outra forma. Chega lá, tem os direitos humanos que dá um suporte, buscando, enfim. Benesses da lei, né? Então, assim, Chico Neto, é uma situação realmente difícil. O fato que nós temos que buscar o governo federal, os deputados e senadores, para que possa realmente ajustar essas leis, para que possa dar uma melhor segurança para quem está lá na ponta defendendo a nossa nação brasileira. Eu falo assim, mas eu gosto de cometer injustiça. O prefeito Bruno está fazendo a sua parte, está investindo na Guarda Municipal, mas parece que só na Guarda é ineficiente. Com certeza. Nós sabemos que a segurança é de responsabilidade do governo do estado, mas o prefeito Bruno Figueiredo não tem medido esforços para dar um suporte maior naquilo que está ao seu alcance. Com relação à questão da nossa guarda, está aí concluído, já foi concluído o novo prédio da guarda. Era uma viatura, são duas, chegando agora três motos, que já vai ser, eu acredito que final dessa semana para outra, já estará sendo entregue à população de Pacajus. Tem buscado equipar cada vez mais a guarda, firmando cada vez mais convênio, que é isso que pode ser ajudado, quanto à Polícia Civil e à Polícia Militar. Enfim, tudo que está no alcance do governo municipal, isso eu posso garantir que o prefeito Bruno tem feito e continuará fazendo. Mas nós temos que buscar lá na raiz, lá na base, que infelizmente, Chico Neto, precisa-se o governo federal, junto com o Congresso Nacional, mudar essa realidade e mostrar que, de fato, os homens de bem são os policiais militares, são todos aqueles que fazem a segurança do nosso país. E eles, sim, merecem estar amparados por lei e resguardados por lei para exercer cada vez mais o seu papel.